Meus irmãos e irmãs, nós vamos hoje conversar aqui um pouco sobre um texto que é um texto surpreendentemente prático. Certamente das cartas apostólicas é a carta mais prática que se poderia ter, diretíssima. Ela é muito teológica, é profunda, mas vocês vão ver. Quão prática é essa carta escrita pelo irmão do Senhor, Tiago? Ela foi objeto de um estudo muito mais aprofundado do que o que vai ser possível fazer aqui do púlpito nesse domingo e alguns outros até o mês de junho, na nossa escola dominical. Um estudo mais profundo, mais técnico, lá pelos meandros do texto e contexto, etc. Mas, por se tratar de uma carta que desdobra de maneira muito prática o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, me veio ao coração um desejo muito intenso de conversar um pouco com vocês de maneira bem livre, como nós somos aqui, sobre alguns temas centrais da carta escrita por Tiago, o irmão do Senhor. E apenas para que você compreenda, antes da gente ler uns trechos do capítulo 1 da carta de Tiago, essa é uma carta conhecida como carta pastoral e universal, por não ser uma carta dirigida especificamente a uma igreja. Por exemplo, Paulo escreveu a carta aos Colossenses, dirigindo a sua missiva, a sua homilia, o seu sermão à igreja em Colossos. Nesse caso, como em 6 outras cartas, incluídas aqui as cartas de João, as 3, mais 2 de Pedro e 1 de Judas, com essa carta de Tiago, são cartas gerais que se aplicam a toda a igreja. Em particular, muito provavelmente, essa carta de Tiago escrita a judeus cristãos, gente convertida, e que havia sido dispersa para fora da Palestina por conta de uma perseguição que se seguiu àqueles episódios que cercaram a vida do diácono Estevão, lá no ano 48, depois de Cristo. Houve uma perseguição empreendida por um certo governante chamado Cláudio, e provavelmente esse grupo de judeus convertidos se espalhou para fora da Palestina, e a esses Tiago se dirigiu. Mas quem lê o texto com mais cuidado percebe que há uma ampliação do alcance dessa carta para além desse grupo de judeus convertidos dispersos para fora da Palestina. E aqui então nós vamos ler a carta, compreendendo que se trata de uma carta do Espírito Santo dirigida a mim e a você. São 15 expressões nessa carta do tipo: meus irmãos, meus amados irmãos. E o que é surpreendente, mais que isso, o que é chocante, o que é assustador, é o tipo de mandamento, o tipo de ressalva ao Evangelho, o tipo de exortação que Tiago, o escritor, o irmão de Jesus, faz se dirigindo à igreja, a crentes, frequentadores dos templos, como eu e como você, como nós. É, portanto, uma carta que chama o meu coração à atenção. Espírito Santo dizendo: você que é religioso, que frequenta o templo, que se diz servo de Jesus, atenção, são 59 mandamentos muito diretos, muito objetivos e essencialmente práticos nos 108 versículos dessa carta de Tiago. Vamos então ler o texto da primeira carta a partir do verso 19. E o título que dei aqui para essa meditação dessa noite é o seguinte: reproduzindo e reverberando aquilo que eu já ouvi muitas vezes: não gosto de religião. Talvez você já tenha ouvido falar disso. Não sei qual é a sua experiência. Quem sabe alguns aqui dizendo o seguinte: olha, eu não quero absolutamente nada com religião. Não gosto de religião. Ainda que eu tenha simpatia por Jesus, por suas palavras, e você também já deve ter ouvido, como eu ouvi dizer,
eu sou cristão, mas eu não quero nada com religião, menos ainda com seu desdobramento na forma de uma igreja. Então, não gosto de religião, é o tema para a nossa reflexão na carta de Tiago nessa noite. Vamos nos colocar de pé, capítulo 1. Obrigado, gente, querida. Se você puder dar uma ajudazinha aqui ao seu irmão, irmã, ao seu lado, vai ser muito bom. Verso 19 do capítulo 1 da carta de Tiago. O texto diz assim: sabeis estas coisas, meus amados irmãos, todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar, porque a ira do homem não produz a justiça de Deus. Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar a vossa alma. Tornai-vos, pois, praticantes da palavra, e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. Porque se alguém é ouvinte da palavra e não praticante, assemelha-se ao homem que contempla no espelho o seu rosto natural, pois a si mesmo se contempla e se retira, e para logo se esquece de como era a sua aparência. Mas aquele que considera atentamente na lei perfeita, lei da liberdade, nela persevera, não sendo ouvinte negligente, mas operoso praticante, esse será bem-aventurado no que realizar. Se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração, a sua religião é vã. A religião pura e sem mácula para com o nosso Deus e Pai é esta: visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e a si mesmo guardar-se incontaminado do mundo. Amém, meus irmãos e irmãs. Amém. Você pode dizer um amém caprichado. Amém. Amém. Bendita, inspirada, santa, incomparável palavra do Senhor. Você pode se assentar. Religião significa o ato de reverenciar ou adorar a um Deus. E de maneira particular, esse termo aqui, religião, a religião pura e sem mácula para com Deus, o que consta do verso 27, é a tradução literal de um termo que quer se referir a atos externos de adoração. Então, você que ama Jesus, que não gosta dos desmandos feitos em nome da religião, precisa refletir para o fato de que é impossível você ser de Jesus sem ser religioso. Porque se religião, indo à etimologia do termo, significa a reverência, o culto a um Deus, nós que cultuamos a Jesus Cristo, nosso único Senhor e Salvador, somos nesse sentido religiosos. Então, a questão é saber que religião é essa a que você e eu nos referimos. Que religião é essa que não me causa a menor apreciação? Aqui eu não tenho o menor apreço. Não gosto de religião. Eu também não. De algum tipo de religião também não gosto. E vou me arriscar aqui a fazer algumas asseverações tiradas desse texto, a respeito do qual, a respeito de que religião eu não gosto. Você vai me deixar me expressar muito livremente aqui nessa noite. Vejam o que acaba sendo a formação dos conceitos que a gente tem sobre religião. Só para pegar duas referências dessa última semana. Todo mundo tem acompanhado a loucura, a barbárie perpetrada por um grupo chamado de Estado Islâmico, ISIS, especialmente atuando lá na Síria, no norte do Iraque. Loucura total, muitos vídeos têm circulado por aí. A Globo News, na sexta-feira, apresentou um programa específico sobre isso, grande loucura. E numa das revistas dessa semana, essas revistas semanais, havia uma referência a um esforço que alguns imãs franceses
gente do próprio islamismo na França tem feito no sentido de curar os jihadistas, jovens franceses que têm saído da França para se juntar ao exército islâmico. E quando você olha essas coisas, a associação entre islamismo e terror é quase que inevitável. E é uma coisa tão complicada, a ponto do presidente Barack Obama estar evitando o tempo todo, e por isso ele está sendo muito criticado, o termo terrorismo islâmico. Ele evita falar assim para não ofender uma comunidade muçulmana que não se liga ao terror. Mas, enfim, você acaba fazendo uma ideia a respeito de determinado grupo religioso por conta de situações assim. E para a gente mudar um pouco o foco e tratar aqui de questões mais brasileiras, numa revista da semana, que está aí nas bancas, Carta Capital, me chamou a atenção, um artigo cujo título é O Evangelho segundo o Capitão Nascimento. E a matéria, para quem quiser ler depois, interessante, é uma matéria bastante crítica, por conta de um vídeo que bombou aí na internet, mais de 1 milhão de acessos, tratando de um grupo de uma igreja evangélica no país, uma das maiores denominações, e o grupo se chama Gladiadores do Altar. Gladiadores do Altar. E um deputado muito conhecido, estridente na sua maneira de colocar suas posições, o deputado do PSOL, levantou uma discussão enorme, dizendo assim, é uma milícia, é o fundamentalismo cristão se estabelecendo no Brasil. Uma discussão enorme. E aqui, sem que eu me arrisque a entrar em qualquer tipo de juízo de valor, enfim, você acaba e as pessoas acabam fazendo as conexões entre religião e essas coisas que andam por aí. Experiências boas ou ruins acabam definindo a sua forma de ver religião. De volta ao texto, eu posso afirmar, sem sombra de dúvida, em primeiro lugar, que não gosto da religião surda, de quem só fala e não consegue ouvir. O texto do verso 19 diz assim, sabeis estas coisas, veja comigo, meus amados irmãos, todo homem, pois, seja pronto para ouvir. Significa, seja rápido, preparado, ávido para ouvir, e tardio, e hesitante, e pensativo antes de falar. Não poderia haver recomendação mais desconcertante para nós que, via de regra, preferimos falar e, às vezes, compulsivamente do que ouvir. Não gosto de uma religião surda. Essa é uma religião que desagrada ao meu coração. E suspeito muito fortemente que desagrade a você também. Desagrada a Deus. Religião que não consegue ouvir. Sem absolutamente querer ofender as minhas queridas irmãs mulheres, eu li ontem no jornal O Globo um artigo escrito por uma articulista, uma mulher, e sobre um determinado assunto, mas me chamou a atenção a referência a estudos científicos, segundo ela, que é uma escritora muito conhecida e de muito crédito, estudos indicam que os homens, nós homens, falamos cerca de 7 mil palavras num período de 24 horas. Impressionante. Eu não sabia que falava tanto assim. Verdade é que pastor fala muito, mas na média, 7 mil palavras em 24 horas. E o que é que vocês acham das mulheres? Falam mais ou falam menos? Bom, esse estudo, escrito lá no Globo, de sábado, indica que as nossas irmãs, amigas das nossas casas, falam cerca de 3 vezes mais, são 20 mil palavras a cada 24 horas.
Claro que as coitadinhas têm muito mais chance de errar no que dizem do que quem fala menos, é óbvio. É uma questão estatística. Queridos irmãos e irmãs, por que é que eu posso afirmar com toda tranquilidade diante de Deus e da sua palavra e da nossa igreja que eu não gosto de uma religião surda que não sabe ouvir? Porque a capacidade de ouvir é diretamente proporcional à nossa capacidade de aprender. E o que Tiago, de maneira muito direta, está ensinando aos meus amados irmãos, a quem ele se dirige, a mim, a você, a gente da igreja, como eu e você, é que se eu não estiver pronto para ouvir, em primeiro lugar, o que Deus tem a me dizer, se eu não domesticar meu coração para me habituar a ouvir a voz de Deus por sua palavra, eu não consigo aprender, não consigo ser discípulo de Jesus, porque discípulo significa aprendiz, é quem anda com o mestre, dia a dia, hora a hora, ouvindo-lhe os ensinamentos, acolhendo no seu coração os ensinos de Jesus. Acolhei, diz o verso 21, a palavra em vós implantada, acolhei com mansidão, mas, meus irmãos e irmãs, é ouvir a palavra de Deus, é ouvir a voz do Senhor pelo Espírito de Deus, por meio da sua inspirada palavra, mas também aprender a ouvir nas nossas relações pessoais. Quantas dificuldades, falando aqui muito intimamente, nós estamos em família, a gente pode falar um pouquinho disso. Quanto sofrimento a gente vive nas nossas famílias, nas nossas casas, nas nossas relações interpessoais, nos nossos trabalhos, por conta da nossa dificuldade enorme de ouvir o que o outro tem a dizer, as suas razões, os seus argumentos, as críticas que eventualmente me são dirigidas. Será que você já participou de alguma conversa em que alguém se aproxima de você e diz assim: pode falar, eu sou todo ouvidos, mentira deslavada? Ouve engatilhando o argumento para contra-argumentar aquilo que você tem a lhe dizer. Então, é sobretudo coração disponível, essa religião pura e sem mácula, a que agrada a Deus, não é a religião dos surdos, é de gente que se disciplina diante de Deus e da sua palavra, sobretudo para ouvir o que Jesus, o que o Espírito Santo lhe tem a dizer, mas exercício fundamental para nutrir saudáveis relações interpessoais, você saber o que o outro tem a lhe dizer. E você sabe quanta gente vivendo do nosso lado, às vezes, quem sabe, na sua própria casa, mas na periferia, por assim dizer, nas circunvizinhanças da nossa vida, que precisam, talvez, muito menos de um conselho, mas muito mais de alguém que se disponha a ouvir o que ele tem a dizer. Simplesmente ouvir, dedicar um pouco de tempo, abrir o ocular do seu coração só para ouvir. E do ponto de vista da nossa experiência cristã, a gente como igreja tem uma palavra bendita a ser comunicada, a gente que precisa ouvir falar de Jesus, mas essa nossa evangelização tem sido eventualmente super ineficaz pela nossa impossibilidade, dificuldade de ouvir as dores, as questões, as preocupações, os anseios das pessoas que não têm a Jesus. A palavra é exatamente a mesma, imutável, mas a abordagem, a aplicação, os exemplos, as ilustrações, a apresentação do Evangelho de Jesus tem que ser fruto da sua própria capacidade de entender o que se passa no coração daquele que não tem a Jesus, não tem o Senhor, exatamente o que Cristo fez.
veio, encarnou, viveu como um de nós, conheceu as nossas dores para pregar o Evangelho do Senhor. Tanta gente que parece que se comporta, gente religiosa, como eu e você, quem sabe eu tenho padecido desse mal, dessa chaga que transforma a nossa religião, nossa experiência religiosa, numa experiência religiosa absolutamente indesejável, religião dos surdos. A gente precisa aprender a ouvir, saber o que pensam as pessoas que eventualmente pensam diferentemente do que eu penso. O que é que está no coração do outro, a quem eu dirijo a palavra de Jesus, o Evangelho do Senhor Jesus Cristo? No domingo passado, parte da nossa igreja fez uma caminhada super especial. A terceira vez, ou quarta vez, um grupo aqui, encerrado o culto da manhã, caminhou aqui pelo Morro do Castelo, da Grota. Essencial para a gente poder auscultar o coração dos nossos vizinhos, saber o que se passa na vida deles. E a gente precisa se aproximar. A nossa garotada da Beta, juventude, precisa conviver de maneira santa, de maneira próxima, de gente que anda aí perdida sem Jesus. Eu li, vocês devem ter lido, acompanhado, a morte de um garoto, frequentador de uma universidade lá de São Paulo, Barua, da Unesp, por ingestão de álcool. O garoto participou de uma festa de universitários, e em menos de meia hora, ele bebeu 1,5 litros de vodka, purinha. E uma hora depois do início dessa maratona de bebida alcoólica, o garoto morreu. Saudabilíssimo, 1,80 m, curiosamente li hoje, numa dessas revistas, Carta Capital, Veja, não sei, e lá estava dito que na página, no Facebook, desse menino, que morreu dessa forma tão absurda, estava escrito o seguinte: prefiro morrer de vodka a morrer de tédio. E vocês, jovens da nossa querida Igreja Betânia, precisam saber ouvir o que se passa no coração desses seus amigos e amigas. Claro que você não precisa participar de uma gincana alcoólica para falar de Jesus e para saber o que se passa nesse coração. Você tem que fazer como Jesus, que aceitou o convite de Mateus, o publicano, para um banquete na casa de Mateus. E lá, Jesus ditou o ritmo da festa. É verdade, foi acusado de se juntar com publicanos e pecadores, beberrões. Mas a nota dominante era a conversa de Jesus. Assim também, você e eu, nos nossos ambientes, precisamos saber ouvir para falar a mensagem do Evangelho da salvação em Cristo Jesus, nosso Senhor. Meus irmãos, minhas irmãs, esse texto me diz, em segundo lugar, que é um certo tipo de religião de que eu não gosto, definitivamente. Verso 20: porque a ira do homem não produz a justiça de Deus. Todo homem seja pronto para ouvir, tardio para falar, tardio para se irar, porque a ira do homem não produz a justiça de Deus. Me permita dizer francamente para vocês que eu não gosto da religião raivosa, dessa religião que resfolega raiva e ira contra os que pensam diferente da sua própria opinião, das suas próprias considerações. Estamos em família. Mas a nossa religião não pode ser a religião do grito, da santidade estabelecida, imposta no grito. Não sei quantos de vocês assistiram um espetáculo bizarro
no Congresso Nacional nessa semana, mais especificamente na CPI da Petrobras, a terceira que está sendo colocada para investigar aqueles malfeitos por lá. Não sei quantos viram, dedo em riste para lá e para acolá, uma loucura completa, ira vazando pelo ladrão, sem nenhum trocadilho aqui, daqueles que discutiam no Congresso Nacional. Como é que se passam as discussões no ambiente mais privativo das nossas casas, das nossas famílias? Se houvesse um Big Brother filmando o que se passa ali no seu ambiente familiar, será que você ficaria à vontade com uns flashes aqui passando no nosso vídeo, que de vez em quando engasga? Podia até ser sem som, como hoje de manhã aconteceu, né? Só as imagens. Como é que as coisas acontecem? Como é que as discussões se estabelecem? A ira vazando, ou é o coração responsivo, capaz de ouvir, se colocando de maneira mansa e humilde diante de Deus e diante do outro? Não gosto de uma religião raivosa. E o que é que se poderia dizer de quem faz a defesa da sua própria fé de maneira irada e raivosa? Eu recebi esses dias de um nosso irmão querido, um vídeo de um conhecido televangelista aqui do nosso país, e confesso a vocês que até as teses eram interessantes, me pareceram bem interessantes, mas a forma de se expressar é uma forma de dar medo num crente. Eu sou crente, sou pastor, e estava ouvindo um televangelista vociferando acusações contra tudo e contra todos. Essa atitude beligerante contra o outro, que pode acontecer no ambiente familiar, no ambiente privativo, no ambiente de trabalho, ou na própria defesa irada daquilo em que a gente crê, em Jesus, definitivamente enxerga o inimigo errado. Efésios capítulo 6, versículo 12, você deve se lembrar do texto. Porque a nossa luta não é contra a carne, nem contra o sangue, mas contra principados e potestades. Que Deus conceda a você a graça de viver a experiência da religião pura e sem mácula, que não é uma religião raivosa. E um pouco mais ainda, isso não significa você contemporizar para não entrar em conflito quando se trata da defesa dos princípios fundamentais da minha fé e da sua fé. Mas o texto indica um comportamento manso. Isaías capítulo 53, versículo 7. O Senhor foi levado como ovelha para o matadouro, como ovelha muda perante os seus tosqueadores, não abriu a sua boca. Aqueles cristãos, irmãos nossos, que andam sendo sacrificados de maneira horrível, bárbara, pelo Estado Islâmico, não têm aberto mão da defesa da sua confissão de fé em Jesus, razão pela qual têm sido passados ao fio da espada. Mas é gente que é mansa, mansa porque confia no Senhor Deus da sua vida. Esse texto me diz uma coisa a mais: não gosto da religião que não pratica aquilo que professa. Veja comigo, meu querido irmão e irmã, verso 22, veja comigo: portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar as vossas almas. Agora veja: tornai-vos, pois, praticantes da palavra, e não somente ouvintes. Esse texto de Tiago é drástico para dizer que religião, bem formulada, de maneira saudável, doutrina santa, mas que não é acompanhada de prática, alinhada a esse enunciado da sua própria fé, se compara à religiosidade dos demônios. É religião vazia, é religião morta, é religião seca, que não produz qualquer tipo de fruto. E aqui há duas questões para se lembrar. Você já deve ter ouvido,
falar da expressão católico praticante. Já ouviu falar disso? É uma expressão meio fora de moda, mas eu vi muito isso na minha infância. A gente perguntava, você é de que religião? Eu, crente, e o outro, ele dizia, não, eu sou católico, mas sou católico não praticante. E o outro dizia, eu sou católico praticante. Hoje a gente sabe que há crente praticante e crente não praticante, da mesma forma, não é verdade? E Tiago diz assim, não gosto de religião que não pratica a fé que professa. Portanto, despojando-vos de toda a impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada. Leia comigo o verso 25 desse texto. Mas aquele que considera atentamente na lei perfeita, lei da liberdade, não é professar no seu coração qualquer tipo de fé. Nossa fé é estabelecida em cima da palavra que pelo Espírito de Deus foi implantada no nosso coração. É a palavra da lei da liberdade, lei régia, lei perfeita. A nossa profissão de fé, o enunciado da nossa confissão de fé, não está estabelecida nos ensinos, quem sabe, de Lai Ribeiro, médico de autoajuda, nos livros que são best-seller aqui no mercado brasileiro, Nada a Perder, do Bispo Macedo, não está estabelecida no Corão, no Evangelho segundo Allan Kardec, ou em qualquer outro tipo de formulação religiosa ou de autoajuda, é a Escritura, a infalível palavra de Deus. E é assim que a gente afirma cada dia, cada hora, essa é a minha única regra de fé e prática. Palavra de Deus, inspirada por Deus, que deve ser acolhida no meu coração com mansidão. Mas, diz Tiago, não basta ter a doutrina certa, sadia, você precisa praticar aquilo que o seu coração aceita como sua própria confissão de fé. Não gosto, definitivamente, acho que você também não, de uma religião que não é acompanhada pela prática daquilo que ela mesma professa. Tiago diz que aquele que não pratica a palavra, que é ouvinte negligente, se assemelha a alguém que se coloca diante de um espelho, passa algum tempo rápido ali, tirando, é claro, algumas pessoas que a gente conhece que passam horas diante do espelho, mas em geral o espelho funciona como um ambiente de passagem rápida. Você gasta pouco tempo ali e vai para as suas atividades e logo se esquece daquela imagem que você largou no espelho. E eu ouvi alguém dizer que o espelho não lisonjeia. O espelho mostra exatamente o que você é. Eu não sei se eu falo, porque eu posso constranger o pessoal lá de casa, nem sei se uma das minhas filhas está aqui, mas não é com ela não, deve ser alguma coisa que eu já ouvi lá por casa, elas dizendo que há certo tipo de luz em que o espelho parece que se torna mais cruel. O espelho mostra, elas dizem assim, costumavam dizer, não gosto dessa luz desse banheiro aqui porque mostra todos os meus defeitinhos. A palavra de Deus eventualmente mostra todos os seus e os meus defeitinhos. Ela não lisonjeia. E diz Tiago, quem não pratica a palavra, vê a sua imagem, se distancia dessa imagem, que eventualmente não é das mais agradáveis, para não ser confrontado com a própria palavra que no seu coração tem sido implantada. Os passos são simples. Hoje pela manhã o Vanderlei falou sobre isso. É você ouvir a palavra de Deus, ouvir com mansidão, acolhei com mansidão, ouvir a palavra de Deus, para isso você medita, para isso você estuda, para isso você lê, para isso você vem aos cultos, para isso você participa da escola dominical, mas você precisa
praticar com perseverança a palavra de Deus. E dessa maneira você haverá de ser bem-aventurado, feliz no que você realizar. Não gosto da religião que não pratica aquilo que professa. A nossa vida com Deus é uma vida de uma caminhada em direção à santificação. O texto diz no verso 21, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade. A imagem que se tem aqui é de alguém que vai tirando todo dia de uma velha vestimenta, de uma roupa velha, e vai colocando a roupa nova à medida em que a palavra do Senhor vai sendo absorvida mansamente no seu próprio coração. Me fez lembrar de uma história que aconteceu aqui, eu fui testemunha ocular dessa história, até imagino que alguns aqui dos ex-jovens participando daquele episódio lá na Praia de Cambuinhas comigo, viveram. Já faz um bocado de tempo, tinha um grupo aqui da igreja, Betânia, que costumava aos sábados jogar futebol na Praia de Cambuinhas. Naquele tempo a gente não tinha as construções que hoje se tem ali. E era dia 31 de dezembro, meninada da igreja jogando futebol, e entre nós tinha um mineiro. Vocês sabem como é mineiro diante de marzão besta, né? E assim aconteceu, o mineiro jogou futebol com a gente, aquela correria, aquele negócio todo, mar de Cambuinhas meio virado naquele dia. O garoto terminou o futebol nosso por ali, quase todos os garotos aqui da igreja, eu no meio deles, e o menino mineiro foi tomar um banho ali na Praia de Cambuinhas e se afogou. E como havia entre nós alguns surfistas, eu não sei se o Tunico estava participando daquele momento lá, não sei, depois ele participou de um outro episódio em Taquatiara também, parecido, mas o garoto finalmente foi recolhido vivo de volta à terra, mas tinha bebido muita água. E eu nunca vou esquecer da cena, garoto cuspindo água, babando, uma cena terrível. E eu peguei o carro, meninada por ali, colocou o garoto num carro, saí dirigindo disparado e deixamos o menino aqui, o garoto, num hospital aqui em São Francisco. Garoto salvo, graças a Deus, salvo. No dia seguinte, o menino quase morreu. Quem é médico sabe, pulmão se encheu de água, excesso de água, e algum tipo de tratamento que deveria acompanhar aquele resgate não foi feito. Vocês sabem que na vida com Jesus acontece assim. Você experimenta a bênção maravilhosa da salvação em Cristo, salvo das águas, desse mundo sem Jesus. Só que existe um processo de desintoxicação dessa água suja, ruim, que você, sem Jesus, andou a beber, a engolir, e tudo isso tem que sair. E é exatamente isso que Tiago está dizendo, despojando-vos. É um gerúndio que indica que você tem que viver assim o tempo todo, uma troca dolorosa de vestes, de hábitos, de conceitos, à luz e à vista da palavra de Deus, para você não correr o risco de tendo sido resgatado dessas águas furiosas da vida sem Jesus, vir a morrer logo em seguida, por conta da ausência de tratamento. E esse tratamento na Bíblia significa santificação pela palavra do Senhor. Meu querido irmão, meu querido irmã, minha querida irmã, também não gosto de uma religião, verso 26, verso 27, que não desemboque em bem ao próximo. Isso é tão simples de compreender, mas tão difícil da gente viver. Diz Tiago no verso 26, se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a própria língua, antes enganando o próprio coração, a sua religião é vã. Significa, a sua religião é nada. Verso 27, a religião pura e sem mácula para com Deus e Pai, nosso Deus e Pai, é esta: visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e a si mesmo guardar-se incontaminado do mundo. Nós vamos pensar sobre isso com mais vagar, mas vimos aqui pastor Antônio Carlos pregando de maneira tão especial no domingo passado,
Não existe religião que agrade ao coração de Deus. Religião pura e sem mácula, que não desemboque em bem ao próximo. E Tiago, novamente, de maneira muito prática, indica que bem é esse. Outra vez, o bem que você pode fazer, ou o mal que você pode deixar de fazer, se refrear a sua língua. Se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a própria língua, você não acha que essa é uma recomendação, um mandamento muito desconcertante? Tiago reduzindo a teologia da graça, da salvação em Jesus, da crucificação de Cristo na cruz do Calvário, a um exercício de domínio da própria língua. Não acredito numa religião que não faça bem ao outro, na forma do bom uso das palavras, que abençoam. E quem sendo refreadas, da mesma forma podem abençoar. O texto de Provérbios diz, a palavra dita a seu tempo, quão boa é. Tiago capítulo 3 é texto integralmente dedicado a esse assunto, e mais adiante, Deus permitindo, nós vamos falar dele. E Tiago prossegue para ilustrar, fazer bem a gente vulnerável, a gente que não tem com que retribuir, e ele ilustra, visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações. Meu irmão, minha irmã, você já percebeu que a recomendação é, não demanda recurso quem não pode visitar alguém? Você não precisa ter dinheiro, você não precisa ter carro, você precisa ter disposição de se dirigir e fazer o bem a quem eventualmente não tenha com que retribuir na medida do bem que você haverá de lhe fazer. Os órfãos e as viúvas nas suas tribulações. Também não gosto da religião, para a gente encerrar essa reflexão, que se deixa corromper pelas filosofias mundanas. E é exatamente assim que um dos textos, versão aqui de Tiago, apresenta o verso 27, a si mesmo guardar-se incontaminado do mundo, significa não me deixar corromper pelas filosofias mundanas. O que significa mundo? E eu já vou encerrando aqui para nós orarmos. Eu ouvi da minha querida mãe, Maria José, uma história real, de duas senhoras evangélicas, muito possivelmente pentecostais, que sofreram um assalto, e numa noite assim super escura, as duas vindo da igreja, e vestidas daquele jeitinho mais tradicional, vestido bem longo, manga comprida, bainha lá embaixo e tudo, cabelo diferente, e elas foram assaltadas. Dois cidadãos promovendo aquele assalto, e uma olhou para a outra e disse assim: pois é, fulana, estranho, quando nós éramos do mundo, isso nunca nos aconteceu. E eu vi de mamãe dizendo que era um fato absolutamente real, os dois ladrões ouvindo aquela história, quando nós éramos do mundo, vendo aquelas duas senhoras na penumbra, assim, vestidas de um modo super diferente, disseram: fulano, vamos embora, porque a gente está vendo duas fantasmas. E foram libertadas por um mau entendimento do que significa mundo. O que Tiago quer dizer, e a que ele se refere, guardar-se incontaminado do mundo, é referência a um sistema de valores, de vida, de prática, de atitudes, dissociado das escrituras sagradas, da palavra de Deus e do próprio Deus como centro da vida. Um sistema que está montado, afinal de contas, para
emular os desejos do coração humano, para estimular ao máximo os desejos de todo tipo, de toda sorte, de toda ordem, e para satisfazer a esses mesmos desejos. João, escrevendo a sua primeira carta no capítulo 3, ele diz assim: meus irmãos, não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo, porque se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. E diz: porque o mundo, com suas paixões da carne, dos olhos e a soberba da vida, não vem de Deus, mas do mundo, do diabo. Não gosto de uma religião que se deixa corromper pelo mundo. Eu quero orar com vocês aqui, nessa hora. Muito mais a gente pode refletir e dizer sobre essa urgente demanda de uma religião pura e sem mácula, que agrade ao Senhor. Guardar-se incontaminado do mundo. Quem sabe, na cabeça da maior parte de nós, guardar-se incontaminado do mundo significa não beber, não fumar, significa você adotar certo tipo de comportamento, mas as filosofias mundanas acabam entrando no coração da igreja, e é isso que Tiago faz referência, de maneira muito mais grave do que certos usos e costumes. Tiago vai tratar da filosofia mundana que faz acepção de pessoas, que discrimina as pessoas, que dá um tratamento desigual por conta do que vê, da aparência, que discrimina pela cor, que discrimina pelo porte do bolso, pelos recursos financeiros. Diz Tiago que esta é uma religião demoníaca, vazia. Religião que se deixa corromper pelo mundo é a religião do narcisismo, daquela paixão desmedida por si. E vocês sabem, não é só a questão dos jovens, a gente vive num mundo de gente narcisista, que se ama apaixonadamente, e que vive em busca da satisfação dos seus próprios desejos. Tiago não está dirigindo a sua palavra e a sua missiva e a sua exortação a gente fora da igreja. Ele diz: meus amados irmãos, não se deixem corromper pelo mundo. Filosofia mundana é filosofia materialista, que coloca muito mais valor nas coisas que se corrompem, materiais, do que nas coisas de Deus. E eu quero orar com vocês nessa hora, porque todos nós fracassamos aqui e acolá, e eventualmente derivamos para uma religião de que eu mesmo não gosto. Nenhum de nós consegue viver consistentemente de acordo com esses padrões tão elevados da carta de Tiago. E Tiago termina a sua carta dizendo que também não é para nós gostarmos de uma religião sem Jesus, sem a graça de Jesus. Capítulo 4 diz ele: humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus, e o Senhor a seu tempo vos exaltará. O Senhor dá graça aos humildes, mas resiste aos soberbos. E verso 1 do capítulo 2: irmãos, não tenhais a fé no nosso Senhor Jesus Cristo em acepção de pessoas. Não gosto de religião sem Jesus. E o meu coração e a minha oração nessa hora é no sentido de que o Espírito de Deus me habilite a você a vivermos sob a bênção da graça de Deus, para vivermos religião
pura e sem mácula, que enfim agrade ao coração de Deus. Amém, meus irmãos e irmãs. Vamos orar. A gente tem vários pedidos aqui, mas também vamos incluir essas questões sobre as quais a gente conversou. Feche os seus olhos, curva a sua cabeça e reflita um minutinho. Não gosto da religião dos surdos, que não sabem ouvir. Não gosto da religião raivosa. Também não gosto da religião que não pratica a fé que professa. E a fé que nós professamos se baseia exclusivamente na palavra de Deus. Também não gosto, não quero, e sei que vocês também não querem, a religião que não desemboca em bem ao próximo. Não gostamos da religião que se deixa corromper pelas filosofias mundanas. Bendito Jesus, Pai Santo, nós nos colocamos diante de Ti em oração nessa hora, juntos, meu coração, coração dos meus irmãos e irmãs, Te pedindo a intervenção milagrosa, para que Tu nos habilites a nos expressarmos religiosamente, com o culto que agrade ao Deus da nossa vida. Não queremos religião sem Jesus, mas também não queremos essa dissonância entre o que professamos ser a nossa fé e aquilo que estejamos a viver. Então, pelo Teu poder e pela ação misteriosa e milagrosa da Tua doce graça, ajuda-me e aos meus irmãos e irmãs a vivermos a religião pura e sem manchas, sem nódoas, sem mácula. Em nome de Jesus e para o louvor da Tua glória. Amém, Senhor.